Acabou já? Terminou? Quem chegar por último é mulher do padre, hein? Estamos acompanhando aí as emoções. Os garotos que são o futuro do automobilismo brasileiro.
assim que acontecer na miséria. De prova, de Américo, dizendo aí que a categoria cadete foi o início de muitos pilotos que fazem sucesso no Brasil e também no exterior. Eu não vou fazer nada, não.
Super Cat GP 2015. Equipe Vinícius segue.